Boa! É. Agora, Gabi, a gente vai colocar o cristal da criação. Esse aqui, ó. Que é o número 6, certo? Certo. Olha lá, olha que lindo. Joguei o cristal. E aí eu mexo, né? Isso. Mas vai ser um pet de verdade daqui de dentro? Diz que vai, Gabi. Deu! Vai dar certo, Xi. Vai? Vai. Ele vai... Gente, tá acontecendo alguma coisa. Nossa, quanta fumaça, Xi. Gabi. Não acredito! Como isso? Como? Ai, cara! Chile, olha o que a gente criou!